What's up, guys? E aí, galera? Como vocês podem perceber pelo título, a gente vai reagir ao nosso vídeo do casamento. Na verdade, isso é o trailer, né? A gente primeiro vai falar um pouquinho sobre a nossa escolha do videógrafo Jimmy Drummond. É, a gente pediu para dicas de videógrafos e a gente encontrou os vídeos do Jimmy. Para mim, eu já fiz alguns vídeos de casamentos, acho que 2 ou 3. E eu sei que é muito, muito difícil. A criatividade que você precisa na edição e também você precisa saber o que gravar e tudo. E eu percebi rapidamente que os vídeos do Jimmy eram muito, muito boa qualidade. Eu sabia que ele sabe o que ele tá fazendo. Ele é um profissional. E ele sabe tudo que ele precisa, porque você precisa pensar no final, no vídeo final, né, quando você tá gravando. Para mim, quando eu vi os vídeos dele, fiquei impressionado, são diferentes. Eu acho que é isso que a gente gostou muito, o estilo dele é um estilo meio alternativo. Uhum. É totalmente diferente de vídeos de casamento que você assiste por aí, e foi uma das coisas que a gente se apaixonou pelo estilo que ele grava. A gente nem opinou, a gente falou, a gente gosta do seu estilo, faz. É. Então, vamos deixar o link para todos os outros vídeos dele. Então, se vocês têm um casamento vindo, ele mora no Rio, né? Mas eu acho que ele viaja para gravar casamentos. Então, vou deixar as informações dele aqui. E agora, isso é a primeira vez que a gente está assistindo isso, então... Ela acabou de chegar do trabalho e agora nós vamos assistir. Acho que vamos assistir o trailer inteiro primeiro e depois voltar para nossas partes preferidas. Então, espero que vocês aproveitaram. Yay! Ok. Vamos lá. Teaser, que é o vídeo de alguns minutinhos. Ele vai nos mandar depois o vídeo da cerimônia, dos discursos, tudo, né? Uhum. Enfim, são vídeos maiores e longos, mas... Que saudades do casamento, ai, né? Que saudade de cada momentinho que apareceu ali. Pois é. E aí, o que você achou? Ai, eu amei. É? Eu amei. Eu adorei a Huck, foi tudo tipo cenas rapidinhas, mas eu não sei, ele fez muito certo. É, eu gostei. Ele fez muito certo, eu adorei. Eu gostei. Quando você tá fazendo um vídeo assim, que é um trailer, você tá falando, você tá cantando uma história, uma mini história, e eu acho que ele fez um bom trabalho fazendo isso. E é tão difícil também, tipo,
pegar os momentos certos e o beijinho aqui também, tipo, essa vista, meu Deus. Você tava realmente, como se fala, tipo, struggling. Eu acho que eu demorei tipo uns 3 minutos pra conseguir abrir aquilo ali. Porque eu não queria quebrar minha unha, e daí eu tava tipo dando muito trabalho pra abrir. Foi muito legal. É, foi. Qual foi seu parte preferido? Uma Eu acho. das, eu não sei. Eu gostei da parte da cerimônia também. Eu também. E a parte que você pega o Everett no colo. Ai, foi lindo! Essa parte aqui também com o Diego, o seu primo. Meu vovô. Ai, tudo. Ai, tudo. Toca essa cena. Aqui tem tipo três gravações diferentes, mas tá cantando uma história, né? É. Muito legal. E o beijinho. Um Vamos assistir o beijinho. beijinho mais uma vez. Ok, e deixa eu quero cantar sobre esse buggy. Foi muito legal, mas a gente alugou o melhor buggy que o Búzios tem. Meu pai foi para Ok, tipo. não é melhor que Búzios, é que a loja que ele foi tinha. Não, porque ele foi para tipo quatro ou cinco outros lugares e pegou o melhor que tinha. São muito difíceis de dirigir. Muito, é. E saímos do casamento, eu tava com medo que o carro ia morrer. E você, a gente tinha que colocar sheets. É, uns panos, porque tava tão sujo e a nossa roupa tava tão limpinha e bonitinha. A gente tinha ainda, sei lá, a gente só tinha passado pela cerimônia, tinha festa inteira ainda pra conhecer, pra acontecer e a É. gente queria ficar limpinho. Eu gostei dessa parte também, Com a Cosco. escola. Ou melhor, Itaipava. Itaipava também. Foi o que o posto de gasolina tinha. Ai, nosso casamento foi muito bom. Eu adorei o efeito de vídeo antigo que ele usou em algumas partes também. E tipo, criando o foco e tirando o Sim, foco. e você pode usar para tipo cortar entre. Esse chama um lens flare que você coloca para entre os gravações. Ah, E o Gavin aqui. Falando. A Fer! Ai, Ah, muito bom, muito bom. Eu amei. Nota 10, Jimmy. Amei a Muito música. obrigado. É, a música também foi muito boa. É, ai, Tudo, tudo. tudo. Tô ansioso para ver a cerimônia de Eu novo também. também. Eu quero muito ver a cerimônia de Porque novo. eu esqueci o que você falou. Não, eu tô brincando. Foi praticamente. Cara, os nossos votos, na verdade, foram muito parecidos, né? Depois que a gente leu um pro outro, o Brian leu o primeiro. Droga! Tá muito parecido com os meus! É, e vamos dizer também que aqui nessa parte dos votos, eu falei em inglês e ela em português, né? O resto foi tudo em inglês e português. É, mas os votos. Mas, Jimmy, muito obrigado. Realmente a gente amou o vídeo. E mais uma vez, se vocês têm um casamento vindo ou tá procurando um videógrafo que vai fazer um vídeo muito, muito bacana e diferente do que é normal para esse tipo de vídeo, super recomendamos o Jimmy. Então, mais uma vez, o link para as informações dele vai estar na descrição desse vídeo. Isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo e o trailer. Espero que vocês tenham uma boa semana. E agora eu vou assistir o vídeo 10 vezes. Vamos começar. Tchau.